tava. Ó, na boa, Lúcia, tu deve estar com muito pouco problema na tua vida pra pensar numa coisa dessa, não né? Não quer responder, eu sabia. Sabia, Zé. O quê? Mas vocês são todos iguais, Zé. Igual o quê, homem é criatura? Tudo igual, gente. Olha, é moralista, é babaca e é hipócrita, você hein? Você é completamente louca. Eu não fiz nada, de repente eu sou um babaca, hipócrita, como não sou fez moralista. Nada? Como não fez nada, Zé? É por causa da gripe. Que gripe? Suína. O que, que tem a ver a gripe com a gente, maluca? Não me chama de maluca. Eu já te falei mil vezes que eu não gosto. Desculpa. É que eu não entendi o que, que tem a ver a gripe com o nosso fim. Oi? É... Número errado. Tu liga... É número errado. É... Tchau. Quem era, amor? Fudeu. Amor? Quem era? Oi, é... Era trote. Era trote, Lu. Trote? É, trote. Era trote ou era engano? Eu ouvi você dizer número errado. Não, não, eu falei seu aloprado. É seu aloprado que eu falei. Ah, tá. Se fosse mulher, Lúcia, com toda certeza, tá boa, sem nenhuma dúvida, eu seria lésbica. Ô Lu, que dia é hoje, hein? Sua CPM já chegou? É, Carlos, o que significa isso? Nada. Nada. Quem é Japinha Show de Bola? Não é ninguém, Japinha Show de Zé Bola. Zé Carlos, quem é Japinha Show de Bola? Calma, mulher! É só um lateral direito que o Flamengo contratou, só isso. Zé Carlos, fala a verdade. Eu tô falando a verdade. É que esse Japinha é muito ruim mesmo. E outra, é feio demais. Lembra do Amaral? Zé Carlos, olha na minha testa, vê se tá escrito otária. Tu tá completamente pirada, Lu. Vai, pensa. Tá, ó. Eu já pedi desculpa por causa de jantar com seus pais. Eu me arrependi de verdade, mesmo. Zé, tá bom, olha, presta atenção. Aliás, eu não sei o que ele viu nela. Como não sabe? Ah, por quê? Você sabe? Lúcia, todo mundo sabe. O que que foi? Festo. Quê? Festo. Engole a comida, Zé Carlos. Se você apertar esse botão, toda a confiança mútua que sustenta a nossa relação vai por água abaixo, entendeu? É... Mas vai, continua com essa sua cena ridícula aí. Ridícula é você com esse papinho furado. Papo furado? Confiança mútua então pra você é papo furado, Maria Lúcia. Respeito, confiança, cumplicidade que é lixo pra você? Num passo de bobagens, numa... Acabou. Comigo acabou. Sou eu quem tá dificultando as coisas? Pro nosso bem, Zé. Pro nosso bem, Lu. Lembra quando tu pediu um tempo pro Beto porque ele esquecia de tampar a panela? É, mas eu não podia arriscar com aquela aguinha lá parada no fogão. Era surto de dengue. Não, era surto de Lúcia. Ué, ele tava com ela por causa dos peitos dela? Tu acha pouco? Como assim? Os peitos dela eram gigantescos, Lúcia. Como é que é? Tu não sabe o poder dos peitos gigantes, Lúcia. Se aquela mulher quisesse, na boa, ela podia conquistar o planeta inteiro. Mas como tu mesmo disse... É burra. Fica assim. Não se mexe. Ai, por quê? Não se mexe. Ai, meu Deus, tira. Tira, por favor. Para, tira. Lu! Não é bicho. Não é bicho, é um cílio. Só um cílio. Fecha o olho. Dá o dedo. Faz um pedido. E aí, fez? Tô pensando. Tá. E aí, fez? Quase. Não é possível, Lúcia, é só um pedido. Eu tô pensando, pera. Outro dia eu volto pra pegar o resto das minhas coisas quando você não estiver aqui. Não, não, tá Zé, bom? Por favor, Zé, não faz assim, Zé. Por favor, eu te amo, fica aqui, amor, desculpa. Você sabe que eu sou impulsiva. Você vai parar de ficar ligando pros meus amigos pra duvidar de mim? Prometo. Promete? Ó, parei. Nunca mais. Pô, não sei o que eu faço com você, meu. Brincadeira, a gente tava na boa aqui, tranquilo. Desculpa, amor. De verdade. Tira a mochila. Senta aí. Senta aí. A gente vai terminar de ver o filme. Entendeu? Você pausou o rock. Não se pausa o filme do rock. Um homem pode ficar cego com os peitos daquele. Ou surdo. Pode matar. Ou morrer. Pode atravessar florestas. Como é que tu conhece alguém? É um risco que a gente tem que correr. A gente não tem que correr esse risco. O que você sugere, então? Eu vou mudar. Eu não vou mais tirar meleca. O
poder dos peitos gigantes é uma coisa impressionante. Ele interfere no cérebro humano e o homem fica completamente atordoado, fica tudo embaralhado, confuso. Zé Carlos, quer dizer que você tá comigo por causa dos meus peitos? Lúcia, não! Não, tu é muito mais do que um par de peitinhos. Peitinhos!